Noteg de volta, galera. Vamos ver então os gols do jogo treino que teve hoje do Grêmio contra o Sindicato dos Atletas, 9 a 0. E galera, antes de mais nada, quero lembrar para vocês aí da ntgsports.com.br, vai no link que está na descrição ou no comentário fixado, compra a tua camisa do time que tu quiser e lembrando que tem cupom de desconto no tag... Tu vai ganhar 5% de desconto e o frete é grátis para todo o Brasil. Beleza? Bora lá, bora ver então como foram esses 9 gols. E teve gol dele, de JP Galvão, tá? Teve gol contra. Esse acho que foi o gol contra, né? Ai, ai, ai. JP Galvão, de pênalti. Beleza. Vamos tentar localizar cada um dos, dos gols. Ó, o com Mendigo. Valeu, mano. Valeu por seguir. Estamos ao vivo nesse momento lá na Twitch, tá? Na roxinha. Que, que fez esse gol, cara. Não, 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 pera aí, pera, velho. Ô, oh, mano, que golaço foi aquele ali. Aquele ali é o pegar o vão. Caraca, velho! Jota pegar o vão, fez aquele golaço, hein? Ali foi o do Vilaçante. Golaço do Vilaçante. Ah, não consegui enxergar esse aqui direito. Deixa eu tentar localizar quem fez os gols. Vamos ver de novo esse. Aqui é muito rápido, tá ligado? Os gols. Mano do céu, o Galdino de falta. Esse foi do André Henrique. O André Henrique fez dois, igual o JPGAUVO fez dois. Caraca, mano. Mas também o goleirão. O time também não, faz, não facilitou, né? Que isso? Quem fez esse gol? É o Jonathan Robert. Jonathan Robert voltando, hein? Tá voltando o homem, hein? Jonathan Robert, Vidiasante, uh, André Henrique, JP Galvão, JP Galvão. Gol contra... Uh, Galdino... André Henrique de novo e Reinaldo? De, uh, Reinaldo não. Foi igual o Dino de falta, acho que foi isso. Vamos, vamos de novo. Só para confirmar aqui. O cara aqui, se aquele gol foi do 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 o aquele golaço, meu Deus, velho. 9 a 0, cara. Esse gol aí, cara. Esse foi absurdo, mano. Esse foi absurdo de verdade, mano. Absurdo esse gol, cara. Daí aí do vídeo Vamos, vamos só confirmar. aí é, esse aí eu não consegui enxergar quem fez, cara. Mas acho que foi do André Henrique, aquele ali. Acho que eu, aquele foi do André Henrique. Daí o Galdino, André Henrique. Ó, já tá pegando o van o André Henrique marcando dois. Galdino, um, Jonathan Robert, um. Ah, o Doge fez um, cara. O Dodge fez um. Esse aí, poxa, esse aí eu acho que foi do, do Dodge Esse aí foi do Dodge Beleza, daí fechou. Dodge Vila Sante, Jonathan Robert. André Henrique, André Henrique, JP Galvão, JP Galvão, gol contra em Vila -Saint. Então é isso. O que acharam dos gols? Gostaram do golaço do JP Galvão? O homem tá vindo, hein? O homem tá vindo. <laughs> Deixa o like, se inscreve no canal e vai na Twitch, tá, mano? Estamos lá, twitch.tv barra Chega junto. Bora que bora. Tamo junto.